paraît que ça abîme les micros de faire ça. Oui, je sais. Ouais. C'est plus rapide. Olá, pessoal. Boa tarde. Espero que estejam tendo uma boa experiência no Congresso. E nós vamos já agora receber um convidado. Um convidado que veio de longe e veio trazer uma mensagem muito interessante. A França é um país que analisa o trabalho das profissões. Eles têm muitas correntes teóricas e metodológicas para analisar as profissões. Na área de educação, eles têm uma consolidada tradição de didática, uma didática muito elaborada, cientificizada, a didática da matemática, a didática das ciências. São uma corrente muito consolidada e depois de talvez há 30 anos, mais ou menos, que eles já fazem isso. De uns 15 anos para cá, eles começaram a desenvolver uma corrente chamada didática profissional. Essa didática profissional, ela remete a um trabalho de análise ergonômico, e essa ergonomia é aplicada no desenvolvimento de currículos e na formação de pessoas. Então, nós convidamos o professor Gregory. Ele é professor da Universidade de Nantes e ele trabalha dentro de um centro de educação, mas tem uma longa experiência de trabalhar com indústria. Então, ele hoje aplica muito do seu trabalho em entender profissões e formar formadores de profissionais. Convidamos também a professora Candy Le Rondon, vai lá. A professora Candy, ela fez tese no Brasil, em cotutela com a universidade na França. Ela é uma pessoa do mundo, posso dizer. Pessoa do mundo. E essa semana, por coincidência, a gente recebeu o Gregory no domingo. Era o aniversário dele na segunda-feira. E ela tinha acabado de assinar o contrato com a UFPE. É professora do Centro de Educação da UFPE. E, gentilmente, ela vai fazer a tradução quase simultânea da apresentação do professor Gregory. Então, desde já, eu queria agradecer. Je voudrais remercier pour la disponibilité de venir ici, de faire cet exposé très important et même historique pour le contexte brésilien. E também agradecer à professora Candy pela gentileza da tradução. Bonjour à tous. Je voulais aussi remercier donc Alex pour cette invitation qui me permet effectivement de vous parler de la didactique professionnelle. Si j'ai bien compris, en fait, à part quelques collègues dont Candy et puis quelques autres collègues, mais pas beaucoup au Brésil, donc qui travaillent sur cette approche dite de la didactique professionnelle. Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer então o convite do professor Alex. Para poder aqui discutir sobre a questão da didática profissional. E se eu bem entendi, tem pouca gente ainda que conhece aqui no Brasil essa perspectiva da didática profissional e poucas pessoas que ainda trabalham nessa perspectiva. Por exemplo, a Candy. E, du coup, je vais un peu me présenter avant de rentrer dans le vif du sujet. Então, em primeiro lugar, eu vou um pouco me apresentar antes de poder entrar no coração do assunto, né? No tema. Je viens d'un petit, tout petit pays. Eu venho de um país muito pequeno. E de esta cidade, Nantes. Nantes. E desta cidade, né? Nantes. Sorry. Tá falando espanhol. Voilà. À Nantes, il y a donc un fleuve qui s'appelle la Loire, un grand fleuve qui s'appelle la Loire. Et Nantes, tem un grand rio qui se chama la Loire. Que é esse aqui. Avec une île qui peut-être vous fait penser à un coin de récif, hein, mais c'est toute ressemblance n'est pas égale par ailleurs. Com uma ilha que talvez pode parecer semelhante um pouco a Recife, mas a semelhança ela é muito afastada, na verdade, né? Bem distante. Quelques coins de Nantes, hein?
Alguns lugares de Nantes, bem agradáveis. Le passage Pommeraye, où un film très célèbre a été filmé, en fait, voilà. A passagem de Pommeraye, onde filmaram, onde realizaram um filme muito, muito conhecido. Des coins du centre-ville. Alguns lugares do centro da cidade. Une place qui s'appelle la Place Royale, avec la fontaine qui est en fait une allégorie de la Loire. La statue, c'est en fait, ça représente le fleuve, la Loire, la rivière. Une des places principales du centre de la cidade, qui est la Place Royale, et no caso, la fonte, qui apparaît comme une allégorie du rio de Loire, né, qui est le rio principal de la cidade. Les bords de la Loire, avec le passé industriel de Nantes, où il y avait donc la construction de bateaux. Maintenant, c'est à Saint-Nazaire, à 50 km de Nantes. Hein. Et il y a encore, ils ont gardé la grue, maintenant, qui sert de décoration, hein, mais qui permettait de faire monter les bateaux pour les réparer ou de faire descendre les bateaux qui avaient été construits sur Nantes, par exemple. Então, às beiras do rio, la Loire, né, que antigamente Nantes era conhecido por ser o local da construção dos navios, na verdade, né? E no caso que hoje foi deslocado eram navios industriais. E aí no caso tem aquela coisa aí amarela, né? Que eu esqueci como se chama, enfim. E que no caso hoje em dia se encontra a 60 quilômetros de Nantes, que é Saint-Nazaire, que é o porto importante da construção de navios industriais. On peut voir parfois un trois-mâts historique qui s'appelle le Belém. Je ne sais pas pourquoi. Às vezes pode-se ver então um navio histórico que se chama Belém, mas não se sabe muito bem por quê. Pelo menos ele não sabe. À Nantes, c'est la ville historique, la ville de naissance de Jules Verne. Je pense que vous connaissez cet auteur. Voilà. Nantes est une cidade histórica, pour ser também a cidade de nascimento do escritor Júlio Verne. Et acredito que vocês conhecem esse escritor. C'est la maison des parents de Jules Verne. Il a vécu là son enfance, en fait. É a casa dos pais da família, no caso de Júlio Verne, onde ele cresceu. En face, ils pouvaient voir justement les bateaux construits et les bateaux qui partaient en aventure dans le monde entier, en fait. Ce qui lui a donné envie d'écrire toutes ces histoires. Ah, et frente à essa casa, você podia se ver a construção dos navios, né, que saíam do porto, em busca de aventuras e que talvez lhe deu a inspiração para os seus livros das aventuras, né? Plus historique, le château de la duchesse Anne, par exemple. Mais histórico ainda, o castelo da duquesa da Bretanha. E se há Recife, il faut faire attention aux requins. À Nantes, il faut faire attention aux éléphants mécaniques. Il y a un éléphant mécanique. Então, sim, em Recife temos que cuidar acerca dos tubarões e Nantes tem que se cuidar acerca de elefantes mecânicos que andam pela cidade. Mon campus, le campus, le plan du campus, hein, voilà, avec beaucoup d'autres disciplines et les sciences humaines et les lettres et les sciences de l'éducation dont je suis. Donc des sciences de l'éducation, on est ici, voilà. Mais il y a beaucoup, il y a psychologie, il y a d'autres, voilà. Aqui segue o mapa do meu campus, onde eu trabalho, e no caso, então, onde tem uma diversidade de disciplinas, e aqui, no caso, onde tem a luzinha, é o prédio das ciências humanas, letras e ciências da educação, que é o meu setor. Pour, par exemple, donc, une photo de mon bâtiment, hein. Aqui é uma foto do meu prédio. E foto de quelques étudiants, soit au travail, soit en grève, ça arrive aussi. E aqui umas fotos dos estudantes, ou eles estão trabalhando ou estão em greve.
Je commence donc ma présentation qui va se déployer en trois parties. Hein. Une première partie où, juste avant l'introduction, je vais définir la didactique professionnelle. Une première partie où je parlerai donc de l'évolution des métiers et de la manière de concevoir les compétences. Deuxième partie, le métier enseignant. Et troisième partie, mais assez rapide, concevoir la formation selon la didactique professionnelle. Mais avant, je ferai un petit exemple sur l'activité de planification chez les enseignants. Então, aqui o meu plano da apresentação, que vai conter três partes, mas antes, ao iniciar, vai ter uma introdução que eu vou definir a didática profissional, o que é didática profissional. Uma primeira parte com a evolução das profissões e da concepção das competências. Uma segunda parte sobre a profissão de docente e uma terceira parte sobre a questão de conceber a formação de acordo com a didática profissional. E vamos, então, abordar também, nessa terceira parte, a questão da atividade de planejamento do docente. Donc, dans cette introduction, la didactique professionnelle a été développée, créée par Pierre Pastret. Donc, il a fait une synthèse dans un ouvrage en 2011. Et pour lui, la didactique professionnelle, c'est l'analyse du travail en vue de la formation des compétences professionnelles. Comment le travail va servir pour la formation? Então, nesta introdução, a didática profissional, aqui segue uma foto do próprio criador, que é Pierre Pastret, que no caso, a didática profissional foi desenvolvida por Pierre Pastret, segundo livro que foi publicado em 2011, onde ele define a didática profissional como a análise do trabalho com vistas à formação de competências profissionais. Então, como analisar e estudar o trabalho para poder desenvolver e promover formação profissional? Donc, son ouvrage en français. Dans cet ouvrage, il va reprendre l'approche de l'ergonomie et il va faire la différence entre l'activité, donc la tâche telle qu'elle est réalisée par la personne, et puis la prescription. Donc la prescription, donc c'est la tâche qui est proposée, donc celle que la personne doit faire. Donc c'est ce qui est écrit, par exemple, dans sa fiche de poste. Et bien évidemment, il y a une différence. On fait beaucoup plus que ce qui est défini dans notre fiche de poste. Então, em relação a este livro, no caso aqui segue a capa do livro, né, que foi publicado em francês, sobre a didática profissional, de Pierre Pastret, ele mostra como a atividade ela é entendida nessa sua concepção a partir da ergonomia, uma perspectiva francesa, né, psicologia do trabalho, e onde ele mostra a diferença entre dois tipos de tarefas. Ou seja, a tarefa real, aquela que é realizada, no caso, né? Mas tem também a parte da prescrição da tarefa, aquilo que se deve fazer, né? Aquilo que está concebido e escrito, por exemplo, no manual, né? E no cargo, na descrição do cargo e da sua função. Mas que tem uma diferença entre esses dois aspectos. E dans l'activité réelle, on va s'intéresser justement au raisonnement des acteurs, à l'intelligence des acteurs, si vous voulez. Et pour cela, on se base sur la théorie de la conceptualisation dans l'action de Gérard Vergniaud, qui était le directeur de thèse de Pierre Pastret. Na atividade real, na atividade real, para a gente poder analisar a atividade real, né, a gente vai se preocupar e vai estudar os raciocínios em ação, mobilizados pelo próprio trabalhador profissional. E, no caso, para isso, a gente vai se basear numa teoria, que é a teoria da conceitualização em ação, de Gérard Vergniaud, que foi orientador de doutorado, no caso, de Pierre Pastret. Sachant que Gérard Vergniaud, lui-même, a fait sa thèse avec un certain, je ne sais pas si vous connaissez, Jean Piaget. Sabendo que o próprio Gérard Vergniaud realizou a sua tese de doutorado sob a orientação de uma pessoa que talvez vocês conhecem, que se chama Jean Piaget. En 1968, ce qui est une année un peu spéciale en France.
em 1968, que é um ano bastante especial na França. Donc pour Gérard Vergniaud, l'activité est organisée et il y a de l'intelligence dans l'action, mais qui n'est pas toujours rendue explicite, y compris pour l'acteur lui-même, quand il a beaucoup développé ses compétences, son expérience professionnelle. Para Gérard Vergniaud, o importante é a questão da análise da atividade na ação. Ele mostra como na ação, nesta atividade, tem inteligência, né? E que muitas vezes ela pode não ser explícita. Então temos que ir ao encontro, tentar descobrir esse raciocínio, né, que está subjacente à ação, que está implícito numa grande parte da nossa ação. Donc, confronté à beaucoup de situations, y compris des situations parfois problématiques, le professionnel va créer de la connaissance, hein, mais il n'a pas toujours conscience de cette connaissance. Ainsi, confrontado com as situações, uma diversidade de situações problemáticas, no caso, o profissional vai mobilizando e desenvolvendo todo o raciocínio na ação, só que ele pode não ter consciência desse raciocínio, né? E a didactique professionnelle va tenter de retrouver cette conceptualisation dans l'action, hein, par de l'analyse de l'activité, analyse cognitive aussi de l'activité. E a didática profissional, portanto, ela vai tentar, no caso, trazer à luz esses raciocínios implícitos, né, que estão desenvolvidos na ação, quando ele está confrontado com essas situações problemáticas, né, a partir dessa diversidade de situações. Première partie, je vais donc parler un peu de l'évolution conjointe, on va dire, entre la conception des métiers et la conception des compétences. Então, nesta primeira parte, eu vou falar, portanto, da evolução junta das profissões e do desenvolvimento das competências. Donc, on pourrait parler des, entre guillemets, hein, anciens métiers, hein, c'est... qui vont, par exemple, on pourrait, prenons un exemple, un ébéniste. Hein, le travail pour un ébéniste, il est bien défini. Le but, c'est de réaliser un objet par particulier, par exemple un meuble. Hein, et l'activité est globale, dans le sens où on va concevoir l'objet du début par un dessin, par exemple, jusqu'à la fin avec la finalisation, etc. Se formos pensar em profissões que são consideradas profissões mais antigas, como, por exemplo, aqui no caso do marceneiro, né, ele tem a atividade de trabalho dele diz respeito a um objeto bem identificado, por exemplo, a construção de um móvel. Né? E essa atividade ela é global, no sentido que ele vai passar por vários passos, né, para poder conseguir a construção desse móvel. Então, tem essa prática globalizante. Dans ce type de travail, en fait, le travail repose beaucoup sur tout un ensemble de gestes, hein, et de procédures qui vont normalement pas changer. Hein, par contre, c'est des traditions, etc. Il y a toute une formation par compagnonnage, par exemple, hein, où on apprend en faisant avec les acteurs. Hein, et on peut voir la qualité du travail par le résultat, en fait, c'est visible. Neste tipo de trabalho, então, esse trabalho baseia-se num conjunto de gestos, né, e procedimentos que quase não mudam, né, através do tempo. No caso, esses gestos e procedimentos, eles são aprendidos através de formação, por exemplo, na França, através de formação por companheirismo, vamos dizer, né, entre mestre e aprendiz. E, no caso, tem no resultado, tem a qualidade do próprio móvel, né? Como a gente pode ver aqui na foto. C'est un métier artisanal et artistique aussi, hein. Si moi je devais faire une table, par exemple, je ferais plutôt quelque chose comme ça et j'aurais beaucoup de mal, mais vraiment beaucoup de mal. Bien évidemment, ça n'a rien à voir avec quelque chose comme ça. É uma profissão, portanto, que vai criando, é uma profissão que remete bem tanto artesanal como artístico, né? No caso, para construir esse tipo de mesa. Se eu fosse tentar construir o mesmo tipo de mesa, claro que o resultado seria um pouco diferente, que seria a foto de aqui em cima, né? Enquanto que um marceneiro bem formado daria esse tipo de resultado aqui na foto de baixo.
Mais après arrive ce qu'on pourrait définir comme le moment du taylorisme, hein, donc, avec donc une première grande rupture, on pourrait dire, dans l'évolution du travail, hein, où l'objectif du taylorisme, ça a été un petit peu de supprimer les métiers, en tout cas supprimer la complexité justement des procédures, hein, pour, comme le dit un certain auteur, réduire le travail en miettes, c'est-à-dire par des petites opérations, hein, qui vont être, du coup, on n'est plus dans un travail global comme dans les anciens métiers artisanaux. E surge então aqui o momento do taylorismo, que foi uma primeira grande ruptura na questão do mundo do trabalho, porque o objetivo do taylorismo, né, era tentar eliminar ao máximo a complexidade dessas profissões. É, no caso, a gente fala até dessa questão de profissões mais antigas, né, artesanais, separando então o que era concepção e execução, e aí no caso, é, como o autor fala, de trabalhar com migalhas, em migalhas, né, ou seja, todo o procedimento, é, no caso dessas profissões, né, era detalhadamente, né. Encore plus tard, on pourrait dire, hein, mais aussi de manière peut-être concomitante, justement, ceux qui avaient à concevoir le travail, par exemple, ou ceux qui avaient à surveiller les processus de travail, on parle de conduite de processus et d'environnement dynamique. Ainda mais tarde, aqueles que tinham por função de vigiar, supervisionar, né, as atividades de trabalho, se fala, portanto, nessa hora da questão e da função de gestão de processos. Par exemple, une machine automatique, eh ben, elle est automatique, donc on va surveiller comment elle fonctionne. Mais on n'a pas besoin d'agir, peut-être qu'on sait juste surveiller. Então, essa questão de gestão de processos acerca dos ambientes dinâmicos, por exemplo, né, a supervisão mais de uma máquina, né? Uma máquina que a gente não vai tanto trabalhar em cima da máquina, mas só vai vigiar que a máquina está funcionando direitinho. Mais ensuite, on s'est rendu compte que ces environnements dynamiques touchaient aussi d'autres métiers, hein, un autre travail. Hein. Donc, par exemple, la conduite de centrales nucléaires, le pilotage de centrales nucléaires, le pilotage d'avions ou de transports complexes, la gestion des feux de forêt, par exemple, ou y compris, alors la gestion des feux de forêt, on est dans l'urgence, hein, mais la conduite d'une culture en agriculture, on n'est pas dans l'urgence, on est sur un tempo plus lent. Peut-être sur, mais par contre, c'est aussi un environnement dynamique parce que il y a des aléas à prendre en compte. Et depois se demos conta que então tinha outros elementos envolvidos nesses ambientes dinâmicos, né, que eram, por exemplo, no contexto da operação de usinas nucleares, ou então o caso da pilotagem, né, de aeronaves ou militares, né, e o manejo do incêndio florestal, que aí envolve outros elementos, né, mais contextuais do acaso, e no caso do incêndio, algo que remete à questão da urgência, emergência, né. E tem também a própria questão, por exemplo, do manejo de uma cultura na agricultura. E, le travail de ces acteurs qui gèrent les environnements dynamiques n'est plus d'exécuter, hein, donc c'est de faire tout un travail de régulation, de contrôle, de supervision, en vue d'anticiper la suite du phénomène en fait, qu'ils sont en train d'essayer de contrôler. Hein. Par exemple, l'avancement d'un feu de forêt. Hein. Et então, aqui, o trabalho dos atores não é mais aquele simplesmente de execução, mas é um trabalho de regulação e de supervisão desses ambientes dinâmicos, né? No caso agora, a questão é que tem que, no caso, tem que também poder antecipar o que irá acontecer, se for o caso do incêndio, por exemplo, né? De conseguir antecipar como é que esse incêndio vai se desenvolver ou evoluir. Então, on va agir comme des stratèges, où non seulement il faut savoir quoi faire, mais il faut aussi savoir à quel moment précis il faut le faire. E aí, portanto, vai atuar de forma estratégica, não só saber o que fazer, mas, em particular, saber quando fazê-lo. Alors, la dernière évolution dans le travail, c'est l'entrée donc dans la société de service. Donc, dans ces sociétés de service, c'est une autre, encore une dernière mutation qui nous touche, hein,
Donc il s'agit presque de... Maintenant, ça touche beaucoup d'activités humaines, que ce soit les métiers de la vente, les métiers de la banque, des assurances, les métiers de l'enseignement et de la formation, bien sûr, mais aussi de la santé, le travail social, etc. E a última entrada na questão do mundo do trabalho remete à questão da sociedade de serviços, né? Então, esse setor dos serviços, esse é provavelmente o local onde ocorre a maior mudança, no caso, porque envolve todas essas atividades em que um ser humano está atuando sobre e com outros seres humanos, né? Então, tem o caso dos bancos, de profissões de venda, dos seguros, também da educação, da formação, da saúde e do serviço social. Donc, maintenant, beaucoup d'autres métiers, y compris des métiers techniques, peuvent comporter une dimension sociale et une dimension d'interaction, en fait, hein, où en plus du travail technique, il va y avoir un travail donc de co-construction avec par exemple, un client qui vient chercher sa voiture dans un garage automobile. Então, hoje em dia, no mundo do trabalho, muitas dessas profissões que antigamente poderiam envolver só um aspecto técnico, elas envolvem também uma interação com o ser humano. Então, esta dimensão de serviço, né? Que, se vamos pegar o exemplo do mecânico, não envolve só você ter esse saber técnico sobre como consertar aquele carro, mas também envolve essa interação que você vai ter com o cliente, né? Para poder explicar para ele esses elementos relacionados a esses gestos técnicos. Dans cette activité de service, si on ne veut pas que les relations fonctionnent comme de la mécanique, comme si on parlait à un robot, en fait, on peut pas tout prescrire. Donc on va être obligé de faire des activités dites discrétionnaires. On va juste donner les buts. Tu dois avoir un certain nombre de clients à la journée dans un métier de vente, mais on ne te dit pas comment tu abordes les clients, comment tu fais pour vendre, etc. Nesse tipo de trabalho, então, onde envolve também uma dominante, né? Onde domina também essa questão relacional, por exemplo, né? Com o cliente, no caso, o trabalho não vai só envolver a questão da prescrição, que era a questão das regras, né? De como fazer o trabalho, até porque vai ter dentro dessa atividade, vai ter uma parte que podemos chamar de discricionária, que envolve a questão da discrição, onde então a questão da prescrição ela não envolve só apenas a questão do objetivo, mas aí no caso onde não vai ter essa questão de regras de como você atuar, por exemplo, com o cliente, né? Então tem algo que é mais discreto nesse sentido, implícito, né? E que portanto remete a essa discrição dos atores. Et c'est aussi un métier qu'on pratique beaucoup avec la parole, à travers le langage, hein, où en fait, dire, souvent des auteurs disent dire, c'est faire. On va transformer les représentations du patient, par exemple, si je suis un soignant, en discutant. Hein, en fait, c'est la discussion qui va être importante. E nessas profissões também envolve uma grande parte de linguagem, né? Que no caso é onde a gente pensa que dizer é fazer, por exemplo, envolve todas as representações acerca do paciente, né? Quando tem um cuidador que vai ter que transmitir um certo número de informações para o paciente. No caso, aí dizer é fazer, né? E du coup, dans ce type de métier, ce qui est intéressant, c'est que plus on est âgé, mieux on sait répondre parce que plus on a été confronté à de multiples situations. Si on est un soignant, on a vu beaucoup de personnes soignées. On sait qu'il ne faut pas donner que des informations techniques, mais aussi prendre en compte l'apport des personnes, etc., etc. E o interessante nessa área é que, no caso, quando se fala desse tipo de trabalho, tem a questão que mais a gente tem idade e mais a gente tem experiência, né, para poder dominar esse aspecto que não é só técnico, mas também relacional, né, nessa questão de dizer e fazer. Então, toda essa competência que é baseada também na experiência, porque a gente acaba confrontado com uma diversidade de situações que nos traz essa experiência. Mais du coup, c'est la complexité du travail qui fait que parfois, il peut y avoir des conflits dans différents objectifs, en fait, entre les objectifs de l'entreprise, les objectifs
du bénéficiaire du service et les objectifs du professionnel par rapport à ses valeurs. E é também essa questão da complexidade do trabalho, dependendo da complexidade do trabalho, onde pode surgir vários conflitos, né? Conflitos entre os objetivos da instituição, conflitos entre os objetivos do próprio profissional e os objetivos do paciente, por exemplo, ou cliente, né? Que é aquele que atende aos serviços, né? Donc, deuxième partie, on va s'intéresser à l'activité donc des enseignants. A segunda parte agora a gente vai tratar da questão da profissão docente. Donc, quelques caractéristiques de l'activité enseignant. Bien évidemment, vous l'aurez compris, conduire une classe, ça relève d'un environnement dynamique. Hein. Il va y avoir des aléas qu'il va falloir essayer de contrôler, entre guillemets, d'anticiper. Então, em relação a algumas características da atividade docente, como vocês entenderam, o fato de conduzir uma turma é um processo que remete a essas questões de ambientes dinâmicos, né? Porque vai surgir fatores que são mais que o acaso, aleatórios, né? E que, no caso, dentro dessa questão da turma, o importante é que o professor vai ter que se ajustar de forma flexível, né? Toda uma flexibilidade. On pourrait dire que on pourrait dire qu'il y a un fonctionnement de gestion par enveloppe. Alors je vais m'expliquer. C'est-à-dire le professeur va naviguer entre guillemets. Hein, il va laisser de côté le cours idéal et il va naviguer entre le cours qu'il a prévu et le cours qu'il ne veut surtout pas, le cours redouté, pour plutôt donc se mettre sur le cours réel. Então, para pensar esse tipo de profissão, a gente fala de uma abordagem por gestão de envelopes. Aqui eu vou explicar, né? É a questão do professor vai navegando entre vários tipos de aula, mas deixando de lado a aula ideal, né? Aquela que ninguém faz. Aí ele vai deixar de lado a aula ideal para navegar da aula prevista para a aula temida. No caso, essa, né? A aula prevista é aquela que ninguém segue exatamente e a aula temida é aquela que levaria à perda do objetivo estabelecido. E ele navega entre essas duas para se ater, na verdade, à aula real, aquela que acontece. C'est une adaptation constante, en fait. É uma adaptação constante, no caso. Il y a un objet spécifique que l'enseignant doit travailler, c'est le savoir. Mais la connaissance. Mais la connaissance, elle est double, en fait. Hein. Pour les élèves, elle est extérieure, elle est étrangère à eux. Et tout le problème, ça va être de transformer ce savoir extérieur en instrument pour que les élèves puissent s'en servir après pour résoudre des problèmes. Ils doivent assimiler ce savoir doit devenir personnel et ils le mobilisent pour résoudre des problèmes. Mais ce processus est terriblement difficile. Então, tem um objeto específico que é do professor, que é a questão do conhecimento, no caso, né? E esse conhecimento que é inicialmente para os alunos externos, né? Ele é esse conhecimento, então, toda a dificuldade, a complexidade do trabalho do professor é poder transformar esse saber num instrumento, né, para os alunos, no caso, para que seja um conjunto de conhecimentos, né, que se torna pessoais e assimilados por esses alunos, a fim que eles possam resolver os problemas. Mas esse objeto, inicialmente, é externo e estranho para esses alunos. Alors, c'est aussi donc la situation de l'enseignant, le travail, c'est une situation d'interaction, comme les situations de service, où il y a comme un jeu, entre guillemets, qui est très difficile à faire, parce que l'élève ne gagne à ce jeu, pour que le professeur gagne à ce jeu, il faut que l'élève gagne. Et pour que l'élève gagne, c'est une condition, il faut que l'élève réussisse par lui-même. Si c'est le professeur qui a fait à la place de l'élève, en fait, l'élève, il n'a pas appris. Então, nessa profissão também tem a questão da situação de interação, como as outras profissões que vimos que envolve o setor de serviço, né? Só que no caso aqui, essa interação ela é assimétrica, ela remete a um jogo. Por que um jogo? Porque, no caso, para que o professor ganhe, o aluno precisa ganhar.
Mas ele tem, para poder ganhar, ele precisa ganhar por si próprio também, né? Ou seja, o professor não pode fazer no lugar do aluno. Para o aluno poder assimilar, né? O aluno tem que conseguir fazer por si próprio. E aí, assim, ele ganha e o professor ganha nessa hora, né? Le professeur doit pas trop en faire. Il doit aider un peu, mais suffisamment, mais pas trop, parce que sinon, ben, il a perdu, en fait, le professeur. Parce que c'est l'élève, il ne va pas apprendre de lui-même. Si le professeur ne peut pas faire beaucoup, né, il tem que ter un juste meio, no caso, né, não pode ser muito demasiado intrusivo, porque se ele fizer demasiado, o aluno não vai aprender e assimilar, no caso, né, os conhecimentos. Aí ele tem que conseguir ter essa justa manobra, né, esse equilíbrio para não fazer muito e não fazer pouco. Maintenant, je vais centrer sur un exemple d'activité de travail encore un peu plus analysé, mais je vais rester synthétique, à savoir l'activité de planification. C'est une des activités des enseignants qui est peut-être un peu invisible, entre guillemets, parce qu'on ne les voit pas, mais elle demande beaucoup de temps et beaucoup d'énergie. Et cognitivement, elle est aussi lourde. Mais comme dans beaucoup d'autres activités, pas seulement pour les enseignants, des fois, c'est l'enfer de pouvoir bien planifier, entre guillemets. Agora, eu vou me focar em específico no exemplo em relação à profissão de docente. Um exemplo de uma atividade que pode parecer como muitas vezes invisíveis, né, mas que envolve uma parte importante de tempo e também de atividade cognitiva, que é a atividade de planejamento, no caso, para o professor, né? E essa atividade envolve realmente uma parte importante de tempo e também é uma tarefa cognitiva bastante importante. Donc c'est souvent une activité discrétionnaire, elle fait partie des activités discrétionnaires, c'est l'enseignant lui-même qui va organiser sa planification, hein. Les anciens enseignants le savent bien que c'est une phase décisive, c'est une phase de préparation, elle est très importante. Então, é uma atividade. Essa atividade de planejamento, ela muitas vezes pode ser considerada como uma atividade discricionária, que no caso, né, ela é realizada pelo professor, mas assim não tem regras de como planejar, né? Então, essa atividade é considerada discricionária, né? Ou seja, as modalidades são da responsabilidade do próprio professor. Cada um faz do seu jeito o seu planejamento. E a questão também é que é uma fase bem delicada e importante, né, para depois conduzir e manejar as suas aulas, no caso, né? E a programação correspond pour le professeur à une auto-prescription, parce qu'il se définit lui-même son propre travail, en quelque sorte. E a programação, ela remete a uma espécie de auto-prescrição, no sentido que o professor é que ele próprio se prescrever como fazer. Donc comment on va de la prescription jusqu'à l'opérationnalisation, sachant donc que le travail de l'enseignant, on a vu, il doit à la fois dans la planification tenir des aspects, on pourrait dire logistiques, techniques, mais aussi des aspects de progression pédagogique. Então, como vai ocorrer o percurso da prescrição até a operacionalização, levando em conta então que essa questão é da profissão do docente, no caso da atividade de planejamento, né? Ela envolve tanto aspectos mais técnicos, né, como outros aspectos mais relacionais e contextuais. Importante. Donc, préparer la classe, ça va être de prévoir les activités qu'on va donner aux élèves, les interactions que les élèves vont avoir entre eux, les modalités. Il va falloir donc anticiper, et ça reste difficile, y compris pour les enseignants aguerris, on va dire. Então, preparar a aula significa prever tanto a sua atividade, as atividades didáticas que vai propor, né, como também prever e antecipar sobre a questão das interações entre alunos, né, essas interações até mesmo com o próprio professor. E esta antecipação, ela continua sendo uma das dificuldades até para professores que já têm um certo número de anos de experiência, né? Ça dépend donc de. C'est une activité à caractère ouvert, ça dépend de plein de choses. Je ne sais pas, la disponibilité des salles, par exemple, etc. Et ça dépend. Et c'est un environnement dynamique, hein, parce qu'il peut se passer des aléas. Un élève peut faire capoter la leçon, entre guillemets.
Ela tem uma então uma natureza aberta pelo fato que ela se apoia em uma diversidade de fatores, né? Esta questão aberta também acerca das circunstâncias, disponibilidade. Um exemplo pode ser a disponibilidade de sala de aula, né, para poder ministrar a sua aula. Então tem toda essa questão do ambiente dinâmico da sala de aula. Donc on avait fait une étude en fait, hein, très qualitative pour comprendre comment la conceptualisation de leur programmation, leur planification auprès seulement de 5 enseignants, hein, à qui on demandait de nous expliquer comment ils concevaient leur activité de planification. Então, realizamos estudo bem mais qualitativos, né, acerca para conhecer pouco mais essa atividade de planejamento dos professores, e entrevistamos então 5 professores que têm uma certa experiência, né, a partir de entrevistas onde a gente pediu para eles nos explicarem como eles faziam essa atividade de planejamento. E je vais centrer que sur quelques résultats. Un des résultats, c'était qu'est-ce qu'ils inventent, en fait, là, c'est tous les enseignants font ça. On a regardé ce qui était pareil pour tous les enseignants. Et en fait, ils vont mobiliser 3 artefacts professionnels qu'on va retrouver chez tous les enseignants. E dentro dos resultados, então, a partir da questão da análise, a gente foi olhar o que era comum a todos esses professores, né, na atividade de planejamento. E o que aparece é que são 3 artefatos profissionais que são comuns a todos os professores na hora dessa atividade de planejamento. Donc, par exemple, avant la rentrée, ils réalisent ce qu'ils appellent les programmations. Ça veut dire qu'ils vont transformer le programme national dans la programmation pour leur propre classe, qu'ils vont étaler sur toute l'année. Então, por exemplo, o primeiro artefato é a questão da programação. Então, todos eles realizam uma programação antes do início do ano letivo. Ou seja, eles pegam o que se chamaria o currículo, no caso, né, e transformam esse currículo numa programação adaptada à sua turma, né, e no caso, ao seu ano letivo. E todos os professores experimentados dizem, en fait, on va redéfinir le programme national, parce que on peut jamais réussir à boucler le programme. Il y en a un même qui dit non, mais au ministère ils savent pas ce que c'est un enfant de 10 ans par exemple, parce qu'ils proposent trop de choses, et si on veut tout faire, en fait on va mal le faire, donc je préfère insister sur les basiques par exemple. Então, non, então, aí o que vimos também, a partir desses professores com muita experiência, é que uma das dificuldades era conseguir transformar, então, esse programa nacional, né, que é o currículo nacional, até porque não se consegue, sempre eles falam que uma das dificuldades é conseguir fechar o programa que é proposto no currículo nacional. E eles até comentam, criticando, né, o Ministério da Educação, no caso, que aqueles que fizeram e estabeleceram esses programas currículo nacionais, né, não sabem o que é uma criança de 10 anos, porque não está adaptado a essa criança de 10 anos, e que não se consegue fechar o programa. O segundo artefato, ça s'appelle des fiches de préparation. Où en fait, là, ils vont définir, on pourrait dire des fiches pédagogiques en fait, mais pour eux, hein, qui sont personnelles en fait. Hein. Où en fait, on va trouver tout ce qui est nécessaire, les objectifs de la séance, les connaissances visées par la séance, le matériel, etc. Então, o segundo artefato é o que poderia se chamar de fichas de preparação, que são fichas individuais para cada professor. E, no caso, o professor vai preparar essas fichas para ele próprio, na verdade. Não é para compartilhar com outras pessoas. E, no caso, é para permitir de dividir nesse objetivo principal e subobjetivos. Aí vai especificar essas fichas, vai especificar qual é o objetivo da sessão, quais são os conhecimentos, né, e competências que se quer, na verdade, aprofundar nessa aula, no caso, as atividades previstas, o material necessário, etc. Certains peuvent aller chercher des fiches sur internet ou auprès d'autres collègues, mais progressivement ils se constituent leur propre ensemble de fiches personnelles en fait.
Alguns vão pesquisar, por exemplo, na internet, né, fichas de preparação, e ao longo do tempo da experiência que eles vão começar a se constituir um fundo, ou seja, né, um armário, vamos dizer, né, um fundo, no caso, um patrimônio, vamos dizer, pessoal dessas fichas de preparação que eles vão atualizando no decorrer do tempo. Certains les partagent et certains ne les partagent jamais. Alguns conseguem trocar ou aceitam trocar com outros, né, profissionais, outros professores, e outros não querem trocar de jeito nenhum. É, guarda como se fosse algo bem segredo. Et le dernier instrument, en fait, ça va être ce qu'on peut appeler le cahier journal ou le journal de bord, entre guillemets, hein, qui sert là plutôt vraiment à noter ce qui s'est réellement fait. C'est plus le prévu, là, c'est ce qui a été réalisé. Et aí, o terceiro artefato poderia ser chamado diário, é, comme si fosse un diário de campo, de bordo, né? Que no caso, é, esse aí seria uma agenda que vai não agora remeter à questão do trabalho prescrito, ou seja, o que eu estou prevendo de fazer, mas aquilo que eu fiz. Então, onde eu vou registrar aquilo que eu fiz depois de ter feito, né, passou o meu dia de aula. J'ai oublié de dire que dans les fiches de préparation, elles peuvent être formelles, parfois elles sont proposées par des inspecteurs de l'éducation. Dans les fiches de préparation formelles, il y a des temps. Il faut faire telle opération en 10 minutes, par exemple. En fait, dans les fiches, les vraies fiches des enseignants, on ne trouve jamais de temps. Les seuls moments où il y a des indications temporelles, c'est dans le journal, en fait. Ok. Reviens. Ah, sorry. Ouais, pardon. É, então, esqueci de falar para vocês que nas fichas de preparação existem fichas de preparação oficiais que são entregas pelo próprio Ministério da Educação. Mas, no caso, essas fichas de preparação nunca envolvem medidas de tempo. No caso, elas envolvem medidas de tempo quando se trata dessas fichas de preparação oficial, que seria tal atividade 10 minutos, que é aquela bem oficial, né, entregue pelo Ministério da Educação. No caso dos professores que realizam e criam as suas próprias fichas de preparação, não tem noção de tempo. Em nenhum momento aparece nas fichas pessoais dos professores alguma noção de tempo. Ao contrário do diário, que aí é que vai aparecer pela primeira vez alguma informação temporal. Juste pour synthèse, donc les enseignants vont avoir à gérer du temps long, du temps médian ou du temps très très court, hein, et donc on pourrait dire chaque artefact est dédié en fait à une certaine enveloppe de temps entre guillemets à gérer. Então, como síntese, os professores vão gerenciar temporalidades diferentes, né? Então, tem o tempo longo, tempo médio e tempo curto, que remete a artefatos diferentes e também a funções diferentes, como está aqui retratado. Enfin, la conclusion. Je vous remercie de votre écoute. Alors, quelques éléments dans la conclusion liés en fait à comment concevoir de la formation à travers la didactique professionnelle. Finalmente, a conclusão. Então, alguns elementos que eu vou trazer aqui na conclusão acerca de como conceber a formação de acordo com a perspectiva da didática profissional. Mais juste avant, par exemple, suite à l'analyse de l'activité de planification, on s'est dit que ce serait intéressant de former les jeunes enseignants à ce que font les enseignants expérimentés, ce qui n'est pas fait. Ils n'ont pas de formation, ils ont les formations sur les documents formels, mais pas les vrais documents qu'utilisent les enseignants. Ah, sim, só mais uma pequena coisa acerca da atividade de planejamento e do estudo acerca da atividade de planejamento. A gente pensou que o interessante, depois dessa pesquisa e desse estudo, seria poder, talvez, trazer para os jovens, os professores iniciantes, né, que não têm dentro da própria formação profissional
essa questão de, né, de treinamento, de possibilidade dessas fichas, de poder, então, compartilhar com eles essas experiências dos professores que têm mais experiência, né, esses com experientes, no caso, e essas fichas de preparação e outros artefatos com que eles trabalham, né, para a formação profissional. Alors, la didactique professionnelle, elle va proposer de former par les situations. Donc, par exemple, on mettrait les novices en situation, leur demandant de planifier, par exemple, essayer de planifier votre année, même si c'est une simulation, entre guillemets. Então, a didática profissional, ela remete à questão de formar pelas situações, ou seja, dando exemplo de colocar professeur iniciante dentro de uma situação simulada, de planejar, né, planejar alguma atividade. Si on ne peut pas les mettre en situation réelle, on les met au moins en situation simulée. Demain, vous allez avoir une classe, voici les données de votre classe, comment vous allez planifier voici le programme, comment vous allez planifier votre programme. Se a gente não conseguir colocar os profissionais em formação, no caso, né, nas situações reais, então a gente tenta colocar em situações simuladas, né? Por exemplo, amanhã você vai ter que planejar a atividade que você fará amanhã e tudo mais. Nesse sentido, você joga o profissional dentro de uma situação simulada, mas que é bem semelhante ao que ele poderia viver no real. On appelle ça l'apprentissage avant, c'est-à-dire avant de faire, on apprend quand même à faire, comme si on allait faire pareil. Então, é assim que chamamos a aprendizagem antes de fazer, no sentido que antes de fazer, a gente já aprende como fazer. Alors, quelques méthodologies pour analyser l'activité. Donc, on peut utiliser l'observation systématique avec des enregistrements vidéo, des enregistrements audio. Si c'est, par exemple, un travail de service où il s'agit de parler, avec un dialogue entre un client et puis un technicien, on peut juste enregistrer le dialogue, retranscrire ce qu'ils se disent, et on peut déjà beaucoup travailler avec ça. Então, alguns exemplos de metodologia para analisar o trabalho, no caso, tem a possibilidade de observação sistemática, né, com videogravação ou audiogravação de uma situação de trabalho. Aí, se pegamos o exemplo de alguma atividade de serviço que envolve um diálogo, né, entre o profissional e o cliente ou paciente, a gente pode simplesmente gravar ao nível áudio o diálogo para poder transcrever e analisar essa situação de trabalho. Donc là, le but, c'est de ramener du travail réel, donc en ramenant des traces du travail. Ce n'est pas le travail idéal, etc., ou le travail théorique, il faut du travail réel. Então, o objetivo é trazer a questão do trabalho real e não o trabalho prescrito ou o trabalho ideal, né? É trabalhar a partir das situações do trabalho real. Nesse sentido, é trazer as marcas desse trabalho real. Mas, parfois, en observant du travail, on voit rien, on voit juste des gestes, des comportements, mais on comprend pas ce que fait cognitivement le professionnel, d'où le recours à des autoconfrontations pour comprendre, entre guillemets, l'aspect cognitif de son travail. Mas por vezes nessa questão de observação, não se percebe quais conhecimentos envolvem, né, a questão dos raciocínios, porque na observação sistemática, por vezes, aparece só a questão dos gestos, do comportamento. E, portanto, com essa necessidade de acessar o raciocínio, é que a gente vai usar outros tipos de métodos, como, por exemplo, a questão da autoconfrontação. Autoconfrontation simple, on montre le film du travail au travailleur, son propre travail, et lui, il va commenter. On lui pose des questions. Mais pourquoi tu as pris cette décision à ce moment-là, par exemple? Autoconfrontation simple, então, onde a gente vai mostrar sequências vídeos, sequências vídeos de gravações do próprio trabalho, de tarefas que ele realizou, né? E onde a gente confronta ele com essas sequências vídeos, perguntando para o próprio profissional, mas por que que você tomou tal decisão? Por que que você fez isso, né? Questionando os comportamentos e os gestos do profissional. E se há plusieurs volontaires, on peut faire ça avec plusieurs,
et on peut proposer ensuite des autoconfrontations croisées où les uns et les autres vont regarder les activités de leurs collègues. Et du coup, souvent, ça génère des débats professionnels parce que, en fait, dans l'action, on s'aperçoit qu'on croit que notre collègue, il fait pareil et on s'aperçoit qu'il fait autre chose, un petit peu des nuances, en fait. Hein. Et si a gente tem, por exemplo, um grupo de voluntários, né, profissionais voluntários, o que se pode fazer também é, a partir desses registros de sequências vídeos, poder confrontar eles, mas no grupo de profissional, e aproveitando para que eles possam trocar, né, achando que todos fazem igual e se dando conta das riquezas dos gestos de cada um. Então, isso acaba promovendo realmente e participando da formação profissional, no sentido que aí vão trocando mais acerca de como cada um pensa que faz, né? Mais malheureusement, parfois, on ne peut pas accéder aux traces du travail réel. Donc, on va essayer de reconstruire, par exemple, avec un petit astuce, une méthodologie qui s'appelle l'instruction au sosie, où on dit « Imagine que je te ressemble, je suis ton sosie, demain, je vais te remplacer pour faire ton travail. C'est moi qui te remplace, demain, je te ressemble. » Et du coup, pour faire ça, tu vas devoir m'instruire de tous les détails de ton travail, parce que sinon, ils vont se rendre compte que je ne suis pas toi, si je ne fais pas bien le travail. Par exemple, merci. Aí, no caso, por vezes não se consegue observar nem ter essas sequências vídeos de trabalho, né? E aí, nesse caso, a gente faz uso de outras metodologias, como a instrução ao sósia. Aqui, no caso da instrução ao sósia, a gente, com o profissional, vai questionar ele, né? No caso, olhando para ela, né? Imagina que eu sou semelhante a você, que eu sou seu sósia, me diga o que, que eu tenho que fazer para que ninguém perceba que eu não sou você. Eu vou substituir, mas ninguém pode entender que eu não sou você. Então, me diga tudo o que eu tenho que fazer para que ninguém perceba que eu não sou semelhante assim, né? Que eu não sou você. Par exemple, des fois, le travail semble très simple. Par exemple, les pompiers qui doivent intervenir chez quelqu'un, en fait, ils vont pas appuyer sur la sonnette pour voir s'il y a quelqu'un. Si vous appuyez, ils font tout un détour, ils vont regarder par la fenêtre, etc. Parce que si vous appuyez sur la fenêtre et que quelqu'un à l'intérieur, je sais pas, essayait par exemple de se suicider, il a mis le gaz, vous faites exploser toute la maison. Donc, en fait, ça paraît très simple d'aller chez quelqu'un pour un pompier, mais en fait, c'est très difficile. Vous avez fait tout faux. Vous avez tout faux si vous avez appuyé sur la sonnette. Enfin, c'est un exemple d'une recherche qu'a fait un étudiant. Au début, moi, je me demandais, mais pourquoi c'est pas simplement ils appuient sur la sonnette? Ils m'ont dit, non, c'est pas bon, là, vous avez tout faux, c'est foutu. Je sais. Petit exemple, pardon. Oui, oui, d'accord. Então, pegamos o exemplo do bombeiro. Então, no caso do bombeiro, quando tem que ir na casa de alguma pessoa, né, que chamou a emergência, ele não pode, de jeito nenhum, chegar na porta da pessoa, na porta da casa da pessoa, e tocar na campainha, porque se ele fizer isso, ele tem um risco que, por exemplo, se tiver uma pessoa tentando se suicidar, né, que tenha ligado o gás, então a casa acaba explodindo, ó, tudo mais. Aí, portanto, o profissional, no caso o bombeiro, né, precisa saber quais são as diretivas, mas que de nenhum jeito ele pode tocar na campainha, que ele vai ter que dar a volta. Eu só estou dando um exemplo de um trabalho que foi o exemplo do trabalho de um estudante meu. Ça semble simple, mais en fait c'est très, voilà, très dangereux, très compliqué, très complexe. Apesar de parecer muito simples, é algo muito com muito risco, né, e bem perigoso no caso. Et enfin, donc, pardon, il y avait l'apprentissage avant, l'apprentissage pendant, donc dans la situation, en faisant le travail, même si c'est en simulation. Et enfin, il y a l'apprentissage après. Donc on va analyser, donc on a les traces et on va analyser après coup les traces, avec le professionnel lui-même ou avec ceux qui apprennent le métier. E, por fim, então, a gente viu a aprendizagem antes, a gente viu a aprendizagem durante, que seja a situação de trabalho real ou simulada. E, por fim, aqui, a questão da aprendizagem depois, onde a gente vai trabalhar com marcas, né, com marcas do próprio trabalho, que pode ser usado no caso de formação de novos ingressos, né, novos ingressantes, né, isso, aos profissionais que estão iniciando o trabalho. Je vous remercie beaucoup de votre attention.
muito obrigada pela sua escuta e pela sua atenção. Je suis un peu trop bavard, donc j'ai beaucoup parlé. Eu falo um pouquinho muito, na verdade, né? Muito, mas aí, se tiver alguma pergunta... Tu veux t'asseoir ou pas? Non, ça va, ça va. Si vous avez des questions. Alguma pergunta? Quelques questions. Talvez uma pergunta meio óbvia, mas... se fosse possível explicar o que significa realmente a didática profissional, assim, você explicou realmente, mas... Alors, une question qui peut paraître un peu évidente, mais enfin, je ne sais pas, mais j'aimerais mieux comprendre, en fait, que signifie exactement didactique professionnelle. D'accord. Très excellente question, en fait. Effectivement, la didactique professionnelle, elle est née, j'ai pas parlé de toute l'origine, elle a voulu se détacher de ce qu'on appelle la didactique des disciplines. Donc des disciplines mathématiques, géographie, etc., etc. Pergunta muito excelente, excelente pergunta. No caso, realmente, eu não cheguei a explicar, mas a didática profissional, ela nasceu querendo se distinguir de outras disciplinas que eram as didáticas disciplinares, por exemplo, a didática da matemática, a didática da língua francesa, a didática da geografia, e que se distinguir dessas outras didáticas, né? Et effectivement, au tout début, il y a eu des discussions. Certains voulaient une didactique, pourrait dire des disciplines techniques. Et d'autres ont tenu, enfin c'est ceux qui ont entre guillemets un peu gagné, ils disent non, la didactique professionnelle, c'est pas une autre didactique, c'est parce que dans les didactiques des disciplines, le savoir, il est déjà fait, il a déjà été conçu par l'épistémologie, etc., hein, même si bien sûr, il continue à se construire. Le savoir géographique, il n'est pas figé, hein, il y a la nouvelle géographie, etc. Mais le savoir... pardon. Eh bien, là, le savoir... dans la didactique professionnelle, il n'est pas constitué. Il va falloir faire l'analyse cognitive pour retrouver les connaissances en acte. En fait, on part plus du savoir, on part des situations de travail pour essayer de faire émerger le savoir de ces situations. Donc il y a déjà un travail préalable. Le savoir, il n'est pas dans les bouquins, il n'est pas donné, vous voyez ? Parce qu'il existe les manuels de géographie. Il existe, il peut exister des manuels où il y a des savoirs techniques, des savoirs théoriques pour l'ingénieur, mais ça ne va pas lui dire, ça va pas lui dire des choses sur son savoir pratique. Vous voyez, entre guillemets, si je prends un très bon exemple de Pastré... Pardon. Eu vou tentar traduzir para os outros, talvez um pouquinho, mas eu vou resumir total. Todo mundo entendeu, né? Hey, sorry. Tá. Querendo se distinguir das disciplinas, das didáticas disciplinares, né? Ao contrário das didáticas disciplinares, que já têm um saber constituído ao nível da epistemologia, que já está todo ele acumulado, né? Que tem manuais, enfim, obras que vão retratando todo esse conhecimento, a diferença da didática profissional, como ela remete a saber profissional, é um saber em ato. Então, não tem manual que vai descrevendo como é que é esse conhecimento constituído. Daí a necessidade de falar de didática profissional, que se distingue dessas outras disciplinas, né, pelo fato que não é um conhecimento que já foi constituído anteriormente, mas que, na verdade, vai se constituindo na ação. Né, e precisa dessa análise do trabalho para poder tentar descrever esse conhecimento que está em ação, tentar formalizar esse conhecimento que está em ação e implícito. E, por exemplo, uma enfermeira, ela vai avoir tout un ensemble, bien sûr, de connaissances techniques et théoriques, mais elle a aussi des connaissances pratiques, voyez, qui sont différentes. Les deux doivent se compléter. Et même les connaissances théoriques et techniques, il va falloir les adapter à la situation. Donc il y a encore un autre travail à faire. Vous voyez, voilà, c'est un petit exemple. Por exemplo, no caso das enfermeiras, então as enfermeiras elas têm
Elas têm tanto conhecimento, um conhecimento teórico como um conhecimento técnico, mas elas têm também um conhecimento prático, que é aquele que está desenvolvido naquelas situações, né? Então, a proposta é tentar também remeter a esse conhecimento que é mais prático, no caso, né? Que vai se desenvolver, porque não remete só a uma questão teórica ou técnica. Tem algo que é do prático, que esse é o propósito, o objetivo, né, da análise do trabalho. Um outro exemplo, pilotage de centrales nucléaires. Bien évidemment, ce sont tous des ingénieurs qui connaissent la physique nucléaire par cœur. Après, ils savent en plus comment fonctionne une centrale nucléaire, mais ils doivent ensuite apprendre à eux-mêmes faire fonctionner la centrale. D'où le fait d'être formés sur un simulateur. Hein, parce que sinon, c'est pas que des théoriciens, il faut aussi qu'ils soient des praticiens, heureusement. Hein. Et en plus sur des simulateurs, pas sur des centrales réelles, heureusement. Então, outro exemplo é pilotagem de usinas nucleares, né? No caso, são engenheiros que têm toda uma formação técnica e teórica, né, de como pilotar essas usinas nucleares. Mas, por isso, e dentro da formação, eles vão ter também simuladores, né? Mas, no caso, além de saber tudo isso, eles precisam ter esse conhecimento mais prático que... vai ser quando chegar naquela usina nuclear, é como, afinal, eu vou conseguir fazer funcionar essa usina nuclear. Eu posso ter todo esse conhecimento técnico e teórico, mas tem esse conhecimento prático que vai ser confrontado àquela usina nuclear e aquelas máquinas. Voilà, ils ont en plus à comprendre comment je vais devoir apprendre à agir dans la situation. C'est encore un travail en plus, entre guillemets. Como é que eu vou ter que aprender a agir naquela situação, né? É uma conceitualização a mais. Bien sûr qu'il faut les connaissances techniques et théoriques, hein, mais ça ne suffit pas, en fait. C'est ça que veut dire la didactique professionnelle. Claro que precisamos desses conhecimentos teóricos e técnicos, mas eles não são suficientes. E é por isso que se fala de didática profissional. J'espère que j'ai répondu. Peut-être j'étais un peu long. Hein? Eu espero que consegui responder à pergunta. Talvez eu fui um pouquinho longo, mas... Se há registros, se há pesquisas que, em diferentes níveis, por exemplo, profissional da área de engenharia tem um conhecimento acadêmico sistematizado. E profissionais, como foi citado, por exemplo, marceneiro, é do campo popular, conhecimento muito empírico, né, muito localizado. Então, há esse registro e essa análise didática de diferenciando? Alors, la question, c'est savoir si, du coup, il y a des... c'est pas des enregistrements, mais est-ce qu'effectivement, du coup, on a une base d'informations sur les compétences et les situations, par exemple, prenons... que tu as pris l'exemple du professionnel autant de l'usine nucléaire comme la question d'autres professionnels, c'était le charpentier, je crois, en fait. Alors la question, c'est savoir si effectivement on a une base de justement une base d'information sur les connaissances respectives de ces différents professionnels. C'est pas des bases, on va avoir des recherches qui ont été faites, hein. Après on connaît pas toutes les recherches, hein. Je connais pas toutes les recherches, mais donc ce qui va être important, c'est de changer de regard. C'est pas simplement les connaissances, mais c'est les connaissances dans l'expérience, dans l'action, en fait, hein, que construisent ces acteurs. Ça veut dire que même un professeur d'université, quand il est en train de faire un cours, par exemple, un professeur d'université, et des fois on le voit, y compris, mais je le dis pas pour mes collègues dans mon département de sciences de l'éducation, des professeurs qui sont des grands théoriciens de l'éducation, mais qui sont de mauvais praticiens, entre guillemets, de l'éducation. Bah, ouais, je sais, oui. Ah, oui, d'accord. Oui. D'accord. Attends. Les étudiants disent, en fait, ils font pas ce qu'ils nous disent dans les théories. Il y a les très belles théories d'éducation nouvelle, participation, faire de la pédagogie participative, puis en fait, ils font pas. Donc c'est bizarre. Enfin,
Então, respondendo à pergunta, no caso, não tem essa questão muito de ter uma base de registro, né, dessas informações, tem pesquisas, só que não se conhece todas as pesquisas que se fazem nessa perspectiva, né, até porque é algo bem mais recente, vamos dizer, né. Então, tem um certo número de pesquisas que vão pesquisando esses atores profissionais, dependendo do contexto profissional, né, que vão retratando os conhecimentos. Mas além de ter uma sistemática dos conhecimentos necessários nessas profissões, o importante é dar conta dos conhecimentos, então, e a ação do ator, né? No caso do profissional. Aí, dando o exemplo dos professores universitários, né? Então, como eu estava falando, no caso dos professores universitários, eles têm todo um conhecimento, vamos dizer, teórico e técnico, né? Eu não vou falar muito alto, ainda bem, aqui não tem nenhum colega meu, que é professor universitário. Eles podem ser muito bons, muito bons ao nível do conhecimento a ser ensinado, né? E ao nível técnico, mas na prática eles são muito ruins. Mais en fait, pour expliquer un peu, ces professeurs d'université n'ont jamais été formés à la pédagogie. Et ils sont comme ça, mis devant le fait accompli. Contrairement, on voit parfois d'autres collègues, ça fait 20 ans qu'ils sont formateurs, eux, ils vont être très bons pédagogiquement, même s'ils n'ont pas fait de thèse sur la pédagogie. E a questão é que se eles têm dificuldade, se eles não são muito bons na prática, é porque também eles não tiveram formação em pedagogia, né? Então tem essa falta e essa necessidade de receber uma formação, ao contrário dos outros que podem não ter também a questão da formação em pedagogia, mas vão ter também, além disso, a questão da experiência, da confrontação com uma diversidade, né, de situações que faz com que desenvolve e aperfeiçoa esses conhecimentos em prática, né? Donc ça peut être intéressant d'aller faire une analyse de l'activité, mais de l'activité réelle du par exemple un professeur d'université qui est, voilà. Pode ser, então, interessante, né, de analisar e de estudar, e, no caso, analisar esses conhecimentos em prática, por exemplo, do professor universitário. Mas il existe maintenant en France, mais depuis beaucoup plus longtemps en Suisse, des services universitaires de pédagogie qui aident justement les jeunes enseignants qui n'avaient jamais fait de pédagogie, les jeunes enseignants, même y compris universitaires, à rentrer dans le métier de pédagogue, entre guillemets. Existe na França, né, faz um certo tempo, o que a gente chama de serviços universitários de pedagogia, que justamente auxilia esses jovens professores universitários que não foram formados à pedagogia, né, a ter formações à pedagogia até para se tornar pedagogos mesmo, né, no contexto da universidade. Merci. Une dernière question. Uma última pergunta. Boa tarde, eu me chamo Andréa. Não sei se é bem uma pergunta, foi uma inquietação que eu fiquei, na verdade, porque eu achei muito interessante essa didática profissional, porque é como num dos slides tinha mão na massa, eu acho que esse é o resumo dessa área, né? Só que eu fiquei pensando que no começo ele coloca que a cidade onde ele mora tem 0,5 milhões, né, de pessoas, e a gente tem 209 milhões de pessoas no Brasil. E eu fiquei nessa inquietação, como fazer isso, né, na diversidade que nós temos, no país que nós temos, com as dificuldades que nós temos, e no que foi discutido, acho que durante todo esse congresso, nesses 3 dias, de a tecnologia, a própria resistência, eu acho que, dos professores. Eu trabalho com educação à distância há 10 anos e fiquei, será que a educação à distância seria um dos caminhos com pequenas formações para isso? Então, na verdade, mais do que uma pergunta, é uma inquietação, assim, como fazer isso? Como é que ele vê isso, já que ainda é um campo incipiente, ainda é, né, começando? Mas é mais uma inquietação. Entendi. Alors, du coup, en fait, ce n'est pas tout à fait une question, c'est plutôt une inquiétude. Par rapport à ce que j'ai vu au niveau de... C'est une perspective très intéressante, vraiment, qui permet de promouvoir le développement, comme tu l'as montré. Et la question, je me souviens, au niveau de ton PowerPoint, c'est que là, tu parles et tu montres la ville
qui comprend 5 millions d'habitants, mais là, si on veut faire quelque chose de similaire ici au Brésil, qui compte plus de 209 millions d'habitants, la question, c'est savoir effectivement comment s'y prendre, que faire, puisque c'est plus une inquiétude de savoir comment faire. Face à la diversité des paysages, face à la diversité du public, face à la diversité des régions, des cultures, en fait, et l'immensité de ce pays. Excellente question. Alexandre Gomez m'avait posé exactement la même, en fait, à savoir comment, effectivement, et bien évidemment, vous avez compris... Pardon ? Par où on commence, en fait ? On peut commencer par Recife, par exemple. J'ai commencé à rencontrer des enseignants en local, on va dire, autour de Recife, sur la formation professionnelle, pour comprendre déjà comment elle est réalisée au Brésil, quels sont les problèmes, quelles sont les opportunités, etc. Et effectivement, il faut commencer petit à petit, entre guillemets. C'est pas magique non plus. C'est comme les outils numériques, c'est pas magique. Il va falloir se les approprier, etc. Il y a toute une construction. On va y aller tranquillement, mais sûrement. Pergunta excelente. E no caso, realmente, a question é que também não é algo mágico, né, como ele estava falando agora, e no fato, e de fato o que a gente pode fazer é começar pouco a pouco. Então, primeiro passo, quem sabe, né, como, porque essa era a pergunta do professor Alex, né, e no caso, então, temos que iniciar por algum ponto. Então, por que não iniciar em Recife, né, Alex? E aí, no caso, essa é a questão, é pouco a pouco, iniciando, né, para depois conseguir divulgar. E aí, nesse sentido, desde que eu cheguei aqui em Recife, né, eu fui tentando me informar um pouco como funciona a formação profissional aqui, fui visitando as escolas, né, os IEF também, institutos federais, para poder entender um pouco melhor como é que está a proposta aqui, a formação mais técnica e outras, né? Pour commencer, on peut commencer juste maintenant, quelques minutes. Premier conseil, changer son regard sur le travail. Comme disent les ergonomes, en fait, tout travail comporte une partie énigmatique. Il y a une énigme, il y a toujours un aspect, même quand on a décortiqué le travail, qu'on a fait toute l'analyse, il y a toujours un aspect qui nous échappe et qui échappe y compris au travailleur lui-même, en fait. Ça paraît simple et en fait, il y a quand même de la complexité. Ne serait-ce que déjà les valeurs du travailleur par rapport peut-être aux valeurs de son institution, il peut déjà avoir des conflits ou des différences, vous voyez, par exemple. Donc changer son regard, toujours le travail, c'est une énigme. Il y a toujours une partie énigmatique. Du coup, ça nous amène à toujours essayer de chercher un peu plus. Premier et dernier. Pour la suite, il faudra attendre. Então, a gente pode começar agora. Alguns conselhos, vamos começando agora. O primeiro passo é mudar o olhar para o seu próprio trabalho, né? Porque apesar de a gente já trabalhar vários anos nesse mesmo contexto, nessa mesma profissão, tem sempre um caráter e um par de enigma em qualquer trabalho, mesmo que seja o próprio trabalhador, né, que acredita que esteja consciente de tudo o que faz. Então, é mudar esse olhar para o seu próprio trabalho para tentar descobrir esse enigma, essa parte de mistério, né, que qualquer trabalho e profissão tem, que contém. Agora, essa é a primeira parte, o primeiro conselho, o primeiro passo. E em relação aos outros passos, então, veremos em outra data. Bom. Comme vous êtes sympa, je vous en donne un deuxième. Mais pas plus, hein. Essayez pas. Deuxième conseil, en fait, quand on veut faire de l'analyse de l'activité, il faut vraiment s'intéresser à la situation de travail, au travail de la personne. Il ne faut pas juste faire semblant, il faut vraiment s'intéresser. C'est pour ça que l'instruction au sosie, je trouve, c'est très bien, parce que imaginez que je dois vraiment remplacer la personne. Imaginez que vous allez vraiment devoir faire son travail demain. Ben, il faut savoir plein de choses. On n'est pas en train de jouer. Enfin, vous voyez, c'est pas juste un jeu. Vous devez le remplacer. Imaginez, c'est dans une centrale nucléaire. Non, c'est trop dur. Mais allez dans une boulangerie où vous devez faire le pain pour que les gens aient du pain demain matin. Comment, hein? Déjà, il va falloir se lever très très tôt. Donc, on n'a pas toujours envie. Enfin, etc. Le four à pain, certains fours sont très compliqués. Les apprentis mettent un an
pour apprendre, enfin, pour être autonome après, pour faire, pour s'occuper tout seul du four. Vous voyez, plein de choses, comme, etc. Donc, vraiment s'intéresser à la situation. Et du coup, nous, on a des théories. Moi, j'ai des théories d'analyse. Mais quand je vais analyser l'activité du boulanger ou du pizzaiolo, par exemple, eh ben, je vais vraiment m'intéresser. Et c'est lui le spécialiste des pizzas. Moi, je connais rien sur les pizzas. Vous voyez, ça inverse l'ordre de celui qui connaît. Vous voyez ? Et moi, je vais le questionner pour savoir le secret, entre guillemets, de la fabrication de la meilleure pizza de toute la ville. Parce que elle est pas, si elle n'est pas pareille que les autres, c'est que lui, c'est un artiste des pizzas. Enfin, vous comprenez ? Un petit exemple. Un petit exemple. Ouais. Então, s'intéresser aux situations, tá. Déjà. Oui, então, segundo, segundo passo, enfim, como você é muito gentil, eu vou lhe dar mais um conselho, só mais um. Então, o importante na didática profissional é analisar situações de trabalho. Então, começar a olhar o seu contexto de trabalho e poder caracterizar algumas situações de trabalho que aparecem nesse contexto. No caso, ele foi dando vários exemplos, né? Ele deu o exemplo do pizzaiolo, aquele que faz as pizzas maravilhosas, né? De uma forma quase artística, é um trabalho bem artesanal, que tem aquelas situações que, na verdade, depende da temperatura do forno, né? E tem algo que é bem implícito, que só o pizzaiolo sabe exatamente o momento que ele tem que colocar aquela pizza para que ela fique daquele jeito bem crocante, né? Porque também depende daquele forno, enfim, e depende até do próprio, talvez, conteúdo que tem na pizza, né? Então, essas são as questões. Aí vai ter aquele gesto profissional de poder abrir bem naquele momento, enfim, de poder inserir. Eu não sei, porque eu não sou um bom especialista da pizza, mas isso poderia ser um dos exemplos, né? Como lida com aquele instrumento que é o forno. E dependendo daquelas situações de trabalho, né? Que pode ser diferente de uma pizza para outra, mas também de um forno para outro, né? Do tempo e do que a gente quer em relação ao cozinhamento, né, daquele alimento. Voilà le pizzaiolo, c'est ça? Oui, merci. Et je pense que c'est bon, non? Merci à tous. Merci de vos questions qui étaient très intéressantes. Muito obrigada. Muito obrigada a todos. Et merci aux techniciens qui, eux, faisaient leur travail. Très, très bien. Et muito obrigada aos técnicos que vocês estavam fazendo seu trabalho. Muito bem.